aí galera, eu sou o Ian e esse é o Garagem 2.0 e pessoal, no vídeo de hoje eu vou falar pra vocês sobre o novo Toyota Hiace, que é um dos carros mais esperados para serem lançados aqui no Brasil, porque finalmente vai ser o primeiro SUV subcompacto da Toyota aqui em nosso país. Bom pessoal, se vocês ainda não me seguem lá no Instagram, _garagem2.0, por lá vocês acompanham um pouco mais do meu dia a dia. Finalmente recuperando sua força, o setor automotivo já está registrando crescentes e mesmo com os preços nas alturas, os carros zero quilômetro estão vendendo cada vez mais. Hoje em dia, existem marcas com um grande favoritismo do público, que só não se tornam líderes pela falta de mais opções ou até mesmo de mais veículos à pronta entrega, como é o caso da Toyota. A montadora japonesa é amada pelos brasileiros e basicamente todos os seus carros contam com fila de espera de meses por aqui, seja a picape Hilux, o SUV SW4 e principalmente o estreante SUV médio Corolla Cross, que em volume de vendas vende mais que muitos compactos. Por falar em compactos, a Toyota está devendo um por aqui faz tempo e parece que finalmente ele chegará. Atuando entre os compactos de entrada, como um Nissan Magnite e Chery Tiggo 3X, a marca lançará por aqui o Raize, SUV subcompacto bastante completo e competitivo, que tem de tudo para ser um grande líder em vendas. O novo Raize é um carro que chegou com a pretensão de vender muito, e para isso a Toyota caprichou no carrinho, que é sim, extremamente completo e até que agrada até no visual. A plataforma é nova e trata-se da DNGA, que é uma variante simplificada da TNGA, assim como a Volkswagen fez com a MQB, trazendo a MQB a zero. E vale ressaltar que a DNGA dará base a uma nova linha de modelos compactos da Toyota no mundo. Em dimensões, o Raize é bem pequeno e mede 4 metros e 3 cm de comprimento, 2 metros e 52 de entre-eixos, 1,71 de largura, 1,60 de altura, são ao todo 1.035 kg e o porta-malas comporta 369 litros. O visual foge um pouco do que temos na linha atual da Toyota, por ele ser um pouco mais quadrado que os demais carros da marca. Na frente, ele possui grade em black piano, falsas entradas de ar e luzes diurnas no para-choque, e os faróis são full LED. Nas laterais, o modelo conta com pintura Biton, maçanetas cromadas e rodas de 16 polegadas diamantadas. Passando para a traseira, o Raize vem com spoiler integrado, aplique em black piano no para-choque e lanternas com luzes de posição em LED interligadas por um aplique em black piano. No interior, o acabamento tem plástico predominando em todas as partes, seja na porta, painel e console. O espaço interno é ok. Em equipamentos, o modelo entrega chave presencial, climatização digital de uma zona, bancos dianteiros com aquecimento e ventilação, o que é um diferencial, freio de estacionamento elétrico, sistema de câmera com uma no retrovisor oposto do motorista para visão de ponto cego, carregamento de celulares por indução, retrovisores rebatíveis eletricamente, volante multifuncional, painel digital configurável completo, entre outros. A multimídia vem sempre com tela de 8 polegadas. Ela entrega conectividade para Apple CarPlay e Android Auto sem fio, também conta com GPS nativo e câmera de ré. Atualmente, o mercado de zero quilômetro é muito disputado, e você conseguir fazer uma boa compra, seja de um SUV, hatch, caminhonete ou até mesmo um sedã, está muito difícil com os altos valores cobrados pelas concessionárias. Então galera, se você quer realizar o melhor negócio com a segurança de que está fazendo uma boa compra,
com um valor que seja justo. Eu deixei aqui na descrição um link da lista de ajuda que o meu amigo Victor está trazendo para vocês. E basta você se inscrever gratuitamente nessa lista que você poderá ser selecionado e assim estar sendo assessorado, tendo a certeza de fazer um bom negócio no seu zero quilômetro. Então já sabe, clica no link da descrição e se inscreve lá. Em motorização, o Raze chegou lá fora com duas opções. Uma delas é o 1.2 aspirado a gasolina, que entrega até 88 cavalos e 11,7 kgfm de torque, associados a uma transmissão manual de 6 marchas ou automática tipo CVT. O desempenho é fraco e as médias de consumo boas. Para as versões mais caras, a Toyota finalmente atendeu os consumidores, que tanto pediam um propulsor turbo. O conjunto responsável é o 1.0 turbo de 3 cilindros, somente a gasolina. São até 100 cavalos e 14,2 kgfm de torque, em conjunto sempre de uma transmissão automática CVT. O desempenho é melhor que o do 1.2 e as médias de consumo também são muito superiores. Apesar de o Raze ser um compacto, como ultimamente o público vem pegando bem pesado em relação à crítica negativa para veículos incompletos, sendo assim, a Toyota não decepcionou e o Raze vem muito bem equipado. Temos freios a disco com ABS nas quatro rodas, 4 airbags em todas as versões, controle de tração e estabilidade, além de controle dinâmico de chassi, o que é muito importante em carros altos. O Raze também possui nas versões mais caras alerta de colisão com frenagem autônoma de emergência, se assemelhando aí com outros SUVs compactos mais baratos como Volkswagen Nivus e Fiat Pulse. O novo Toyota Raze já está à venda em vários mercados, como alguns países da Ásia, e o modelo agora também começou a chegar na América Latina, com o México como primeiro passo. Por lá, o japonês veio como um dos carros de entrada mais completos do país e promete ter vendas bastante expressivas. O Raze no México tem valores próximos dos do Yaris Hatch de entrada, custando cerca de R$ 89 mil reais para sua versão de acesso. No Brasil, o Toyota será produzido na fábrica de Sorocaba, no interior de São Paulo, e o modelo chegará em solo nacional em até 2 anos. Mas e aí galera, o que vocês acharam do Toyota Raze que vai ser lançado aqui no Brasil? Comenta aqui embaixo sua opinião, curte o vídeo, ative as notificações, se inscreve no canal pra gente chegar logo nos 400 mil inscritos, me segue lá no Instagram, _garagem2.0, eu vou ficando por aqui e valeu!